Após deixar o Flamengo, Mano Menezes voltou ao Parque São Jorge para dirigir o time do Corinthians. O técnico entra no lugar de Tite, que trouxe para o time paulista a Taça Libertadores e o Mundial de Clubes. Na apresentação à imprensa, Mano respondeu como é substituir o técnico que trouxe dois títulos inéditos para o Corinthians. Substituí-lo? Óbvio que não é tarefa fácil. Mas o Corinthians entendeu que eu estava e estou entre os treinadores e, por ter a trajetória que tenho, estar aqui nesse momento para tentar fazer isso. Campeão do Brasileiro, Série B, do Paulista e da Copa do Brasil, Mano Menezes deixou o Corinthians em 2010. Em seu primeiro dia no retorno, o técnico se apresentou aos jogadores e conversou com integrantes da comissão técnica. A estreia oficial no comando do Timão será no Campeonato Paulista, contra a Portuguesa no próximo dia 19. Questionado sobre uma possível volta à seleção brasileira, a resposta de Mano não deixou dúvidas. Não penso em seleção brasileira, provavelmente não vou pensar nos próximos 10 anos.